Boa tarde a todos e a todas. Às 15 horas, com a presença de 35 vereadores, declaro aberta a 68ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa da 19ª legislatura. Convido a vereadora Fernanda Pereira Altoé para, da tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde, colegas. Pois Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de amor e de sabedoria. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 66ª reunião ordinária, realizada em 9/8/2021, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Às 15 horas e 1 minuto, passaremos à ordem do dia. Senhor secretário fará a leitura do projeto em pauta. Muito boa tarde, presidente aqui dessa casa, nossa querida vereadora Nelly Aquino, que está sempre aqui defendendo essa casa, defendendo não só os vereadores, como também os funcionários, zela com essa casa com todo carinho e cuidado, parabéns. Tamo junto. Primeira parte, item 1, projeto de lei 114/2021, primeiro turno, ementa, dispõe sobre medidas de transparência a serem observadas durante situação de emergência e estado de calamidade pública decorrentes de doenças contagiosas e da outras providências. Autoria, vereadora Marcela Trópia. Emendas A, quórum maioria dos membros da Câmara, 21. Votação nominal, pareceres das comissões Legislação e Justiça pela constitucionalidade, pela legalidade e pela regimentalidade, com apresentação de emendas. Saúde e saneamento, pela aprovação com apresentação de emendas. Administração pública, pela aprovação. Orçamento e finanças públicas, pela aprovação. Em discussão, para discutir, vereadora Marcela Trópia. Muito obrigada, presidente. Hoje é um dia muito importante para mim. Esse foi o meu primeiro projeto de lei enquanto vereadora nessa casa. E não podia ser um projeto diferente. Tinha que ser um projeto sobre transparência. E eu queria deixar uma mensagem para os colegas hoje, que para mim transparência nunca foi uma discussão ideológica. Pessoal, só um minuto, por favor. Nossa colega está falando. Vou fazer igual minha mãe, vou dar bronca aqui, que aí todo mundo volta para o lugar, entendeu? Voltando, gente, esse foi meu primeiro projeto de lei, hoje é um dia muito importante para mim. Esse é um projeto que fala sobre um valor que eu carrego há muitos anos, que é o valor da transparência. Transparência não é sobre uma discussão ideológica, independente do tamanho do Estado, do que ele faz, no fim do dia, a gente está aqui para prestar contas para a população das nossas decisões e de como a gente gasta o dinheiro que sai do bolso de cada um para manter essa Câmara de pé, a Prefeitura de pé, as políticas públicas de pé. E num momento de crise como que a gente vem vivendo agora, do combate contra a Covid, é muito importante que a gente tranquilize as pessoas sobre o que o governo tem feito. E foi nesse intuito que eu quis consolidar nessa lei várias informações que sim a Prefeitura já disponibiliza, mas várias outras que ela não disponibiliza e que ajudariam muito não só a população, mas os vereadores dessa casa a contribuir com mais fiscalização, com direcionamento de políticas públicas. E essa realmente foi uma peça que deu muito trabalho. Passei por cada comissão conversando com os relatores e acredito que a gente pode demonstrar para a cidade como que transparência é uma prioridade para a Câmara Municipal, como que está acima de qualquer disputa ideológica aqui dentro, porque no fim do dia as pessoas precisam saber o que está acontecendo no combate a essa pandemia, como que o dinheiro delas tem sido gasto, e elas precisam ter a tranquilidade do dia que vão tomar a vacina, elas precisam ter tranquilidade de quantos leitos estão disponíveis, de que se elas precisarem, elas vão ter acesso
a essas informações. E a gente sabe que fake news é o que mais pode tirar a sociedade do rumo mesmo e deixar as pessoas confusas, com medo. E já basta o medo de pegar a doença e de morrer, que todos nós carregamos por esses últimos 18 meses, né? Então, queria aqui pedir o apoio dos colegas, pedir o voto sim nesse projeto em primeiro turno e agradecer também à presidente Nelly por ter feito aí a leitura de forma tão ágil para que a gente pudesse votar esse plenário na semana do meu aniversário, no mês do meu aniversário. Esse vai ser um baita presente que vocês vão estar me dando hoje. Muito obrigada. Para discutir, vereador Bruno Miranda. Boa tarde, presidente, demais colegas, vereadores, vereadoras. Queria parabenizar a vereadora Marcela Tropia pela iniciativa, pelo projeto de lei que, de fato, busca ampliar ainda mais a transparência no nosso município. Eu apresentei algumas emendas nesse projeto, no sentido de colaborar, tá, Marcela, com o seu projeto, para que a gente possa, de fato, fazer com que ele seja viabilizado. Né? Alguns prazos que a gente considera curto demais para execuibilidade na ponta da transparência que você almeja com esse projeto. Fizemos esses ajustes, propondo as emendas, agora elas vão ser discutidas nas comissões e eu vou encaminhar aqui em nome da bancada do PDT pelo voto sim. Muito obrigada. Para discutir, vereador José Ferreira. Obrigado, presidente. Boa tarde, todos estão aqui presentes. Quero dar os parabéns à Marcelinha, viu, pelo primeiro projeto. Viu? Espero, Marcelinha, que seja um projeto aprovado nessa casa, já que algumas emendas da LDO foram reprovadas em questão de transparência. Espero que o prefeito ponha a mão na cabeça e sancione esse projeto quando passar pelo segundo turno. Parabéns, Marcelinha. Obrigada, José. Marcelinha, para discutir, vereadora Duda Salabé. Obrigada, presidenta. Boa tarde, companheiros e companheiras. Eu quero parabenizar a vereadora Marcela Tropia pelo projeto, e não só pelo projeto, pelo trabalho que tem feito. Apesar de a gente vir de espectros ideológicos opostos, é muito bom discordar de você, porque você qualifica o debate. Então, você já sabe disso, mas torno pública a posição que tenho em relação à política que você constrói, que é muito bom discordar de você, porque, como eu disse, você eleva o debate. Então, esse esmero com a preocupação com o bem público é algo que merece aplausos e que é traduzido nesse projeto. A única questão que nos preocupou no projeto é que alguns prazos realmente que estão colocados ali, na perspectiva que tive ao conversar com alguns funcionários da saúde, é de que é inviável de acordo com o corpo que nós temos hoje trabalhando no SUS. Então, nesse sentido, iria exigir, para de fato aplicar o que você propõe em sua completude, contratação de novas pessoas, né? E vamos lembrar que antes da pandemia, o SUS já estava na beira do colapso por causa dos cortes orçamentários e até a emenda constitucional 95. Então, o projeto é muito bom mesmo, parabenizo por isso, mas o Bruno Miranda apresentou algumas emendas que eu acho que vão tornar praticável o projeto, porque nós não queremos, e você concorda com isso, só criar uma lei, mas que a lei seja praticada. Então, em sua maioria, o projeto é excelente. Há uns detalhes que o vereador Bruno Miranda trouxe, algumas emendas que vão facilitar a aplicação do projeto como lei. Parabéns, nós do PDT votaremos sim. Para discutir, vereadora professora Marli. Nossa, Duda, se alta. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu não poderia deixar de estar aqui hoje, Marcela, porque o seu projeto, Marcela, é pura transparência. Ele é o retrato, vendo você aqui na minha frente, transparência pura. E se você é uma pessoa transparente, você quer que a nossa cidade tenha transparência também. É uma pena que a gente tenha que lutar por esta transparência. Né? Deveria ser normal, é o que a gente aprende desde que a gente nasce. Transparência, Marcela, vem do berço. Vem do berço. Ou você tem ou você não tem. Não tem como você comprar transparência.
Você não compra transparência em loja, por sinal não tem nem loja aberta assim, né? Então, vem do berço, Marcela, parabéns pelo seu projeto. E eu quero encaminhar o voto sim pelo Partido Progressistas. Parabéns. Para discutir, vereador, não temos mais ninguém para discutir. Em votação, para encaminhar a votação, vereador Braulio Lara. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. Quero também parabenizar minha colega, vereadora Marcela Tropia, que é líder da nossa bancada do Novo, pela iniciativa do projeto, um projeto importante para a nossa cidade, que é um projeto que traz mais transparência. Afinal de contas, a gente está aqui falando sempre de transparência e eu espero, obviamente, a gente está aqui para uma discussão em primeiro turno, vamos avançar, se Deus quiser, para o segundo turno, mas o que a gente quer realmente é que isso seja assimilado pelo Poder Executivo e não de ser uma situação colocada da boca para fora. Então, meu voto, o voto do Novo, a gente encaminha sim ao projeto. Para encaminhar, vereadora Macaé Evaristo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Quero encaminhar em nome do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Voto sim a esse projeto, falar da relevância, sempre muito importante, garantir a transparência na gestão pública e permitir à sociedade fazer o controle, né, o controle das políticas públicas. Então, quero parabenizar a Marcela, hoje que é o aniversário dela, que ela seja abençoada e que nessa vida pública, né, ela tenha muito êxito, muito sucesso. Então, seguimos juntos, né? Transparência, eu acho que é fundamental, muito importante. Voto sim. Obrigada, vereadora. Para encaminhar, a vereadora Fernanda Pereira Altoé. Fazer coro com o Braulio, encaminhar o voto sim da bancada do Novo. Eu fui a relatora desse projeto na CLJ, um projeto que é de iniciativa parlamentar, não fere nenhuma norma federal e estadual, muito pelo contrário, vem para complementar o princípio de acesso à informação, o princípio de igualdade, o princípio de transparência. E pena só que esteja sendo votado já tão à frente, né, da pandemia, porque teria contribuído muito para a cidade se já estivesse, fosse uma lei já em uso e vigência desde o início da pandemia, mas eventualmente para qualquer outra situação que possamos passar, em que a gente precise de ter informações reais e a gente não tenha que ficar vivendo à base de especulações, é um projeto que vai acrescentar para todos nós. Obrigada, Fernanda. Para encaminhar, a vereadora Flávia Borges. Parabéns, vereadora Marcela, como disse muito bem, nossa querida professora Marli, seria o óbvio, né? A gente não precisaria votar, mas que bom que esse projeto existe. Recebi aqui o pedido do meu líder de bancada, vereador Claudinei Dulin, que está remoto, pedindo para encaminhar a bancada do Avante unida pelo sim. E vou votar sim também. Para encaminhar, vereador Elinho da Farmácia. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos. Eu encaminho pelo PSD, eu voto sim. É um projeto muito bom que passou na nossa comissão de administração. Parabéns, Marcela. O voto é sim. Para encaminhar, vereador Wesley, que hoje está cheio de graça. Oh, isso aí, presidente. Parabenizar, né, a nossa querida vereadora Marcela pelo projeto apresentado. Realmente isso é uma marca registrada desse mandato, né, que ela está exercendo aqui na Câmara Municipal. Então, realmente é caminhar pelo sim, principalmente diante, né, infelizmente, da situação que a prefeitura, os números que ela tem trazido no que diz respeito à transparência. A pandemia revelou isso de maneira bem explícita, como que o Belo Horizontino é desinformado pela prefeitura. Então, esse projeto vai sim clarear e clarear muito as informações. Então, por isso, aqui, pelo bloco BH, nota 10, eu encaminho o voto sim.
Para encaminhar, vereador Jorge Santos. Presidente, boa tarde a Vossa Excelência. Boa tarde a todos. Eu quero encaminhar também um voto sim ao Bloco Democracia e Independência e dizer, Marcela, que nem igual na Assembleia vai votar os novinhos, não. Aqui é o novo, não é novinho. E o novo vem com projetos bons, maravilhosos para essa casa. Então, eu encaminho, voto sim. Para encaminhar, vereador Ilcinho da Tabu. Boa tarde, presidente, secretário, vereadores. Marcela, parabéns pelo seu aniversário, que vai ser sexta-feira. Está todo mundo convidado para um grande churrasco que vai ter lá. Que todos usem os protocolos, máscara, álcool em gel. Mas está todo mundo convidado para a casa da Marcela. Quanto ao projeto de transparência, eu sempre votarei sim, Marcela. Depois desse convite, né, em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação, por gentileza, votação nominal, por gentileza, registre seu voto. Vereador Juninho Los Hermanos, por gentileza, registre seu voto. Encerrada a votação, 39 votos sim, nenhum voto não, uma abstenção, total 40 votos. Aprovado o projeto 114/21, primeiro turno. Parabéns, Marcela. Passaremos agora, o seu secretário fará a leitura dos anúncios para as próximas pautas. Septuagésima reunião ordinária, data 13 de agosto de 2021, às 14h30. Projeto de lei 1071/2020, turno único, veto total. Autoria, vereador professor Juliano Lopes. Ementa, reconhece a prática da atividade física e do exercício físico como essenciais para a população de Belo Horizonte, em estabelecimentos prestadores de serviços destinados a essa finalidade, bem como em espaços públicos, em tempos de crise ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. Projeto de lei 37/2021, primeiro turno. Autoria, Ciro Pereira. Ementa, altera a lei número 8.616, de 14 de julho de 2003, que contém o Código de Posturas do município de Belo Horizonte. Projeto de resolução 89/2021, turno único, autoria, mesa diretora aqui desta casa, a presidente dessa casa, vereadora Nelly Aquino, vereador Reinaldo Gomes, o Preto do Sacolão, vereador esse que vos fala, Cláudio do Mundo Novo, e vereador Ilcinho da Tabu. Ementa, altera a resolução número 1480/90, que contém o regimento interno da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Às 15h19, passaremos ao grande expediente. Para assuntos relevantes, vereador José Ferreira.
Obrigado, presidente. Ontem, depois de uma ofensa do prefeito feita a essa casa, aos vereadores, eu estava sentado ali vendo os vereadores falarem esse microfone. Eu só não vi esse microfone porque eu estava muito cansado, de verdade. Mas hoje eu não podia deixar de vir a esse microfone. A falta de respeito do prefeito de chamar os vereadores de boçais, isso mostra o nível dele. O prefeito ele está vivendo de passado, e quem vive de passado é museu. Ele chora do projeto dele que foi rejeitado, né, meses atrás, porque o projeto dele foi um projeto obscuro e sem transparência. O prefeito ele vai à televisão e faz um discurso e coloca pânico na região de Venda Nova e da Vilarim, dizendo para toda a população que a culpa não era mais dele, que era dos vereadores dessa casa. Sendo que no discurso dele, ele mostrava que ele já tinha um dinheiro para fazer a obra. Eu quero dizer para o senhor prefeito que na minha região, nos meus bairros, eu distribuí um panfleto lá para toda a comunidade, onde dizia o seguinte: Vilarim merece respeito, BH merece a verdade. Onde mostra que a prefeitura, desde 2017, ela vem pegando dinheiro emprestado para poder fazer a obra na Vilarim. 2019, empréstimo para Vilarim. 2020, empréstimo para Vilarim, onde ultrapassa mais de R$1 bilhão nessa cidade para fazer a obra na Vilarim durante 5 anos e nada foi feito. Agora, às pressas, depois que ele colocou pânico na cidade e o projeto dele foi rejeitado, aí 2 semanas depois que o projeto foi rejeitado, ele vem falar que a obra será concluída, porque ele sabia que ele tinha o dinheiro. Agora ele não tem vergonha na cara de ir na Rádio Tatiaia falar que chamar os vereadores de boçais, porque rejeitou um projeto onde não tem transparência nenhuma. Agora, quem paga a conta são os moradores de Belo Horizonte. O IPTU ele vem aumentando desde 2017, por causa da falta de compromisso, de responsabilidade do prefeito, de ficar pegando dinheiro emprestado e joga nas costas dos belo-horizontinos a pagar essa conta. Então, desse jeito não dá. Não digo que o prefeito pensar na cidade com responsabilidade, nós vamos apoiar ele aqui, mas quanto a isso, prefeito, você toma vergonha na sua cara e assume o seu papel e administra direito essa cidade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Para assuntos relevantes, vereador Braulio Lara. Boa tarde a todos. Gostaria que o pessoal da técnica colocasse o slide aqui. Pessoal, na quinta-feira, dia 12 de agosto, nós teremos no Conselho Municipal de Políticas Urbanas uma reunião extraordinária muito importante que vai discutir, vereador Juliano, o edital das eleições do Compur. Mas o que chama atenção e por que eu trago essa matéria aqui no nosso pinga-fogo, nos nossos assuntos gerais? A lei que determina a formação do Compur é a lei do plano diretor, a 11.181/2019, que estabelece no seu artigo 84 que o Compur é composto de membros titulares com seus respectivos suplentes com mandato de 2 anos, observada a seguinte distribuição, que eu resumi nesse slide que está na tela para os senhores. O que acontece? Quando a gente chega e observa a composição do Compur, metade das cadeiras do Conselho são de representantes da Prefeitura. São representantes da Prefeitura. A outra metade, onde inclusive inclui os representantes dessa Câmara de Vereadores, hoje no Compur, representados por mim e pelo vereador Irlan Mello, nós temos também o setor técnico, o setor empresarial e o setor popular, cada um com 3 representantes. O que ocorre? A Prefeitura colocou no edital de convocação uma figura nova, que é a figura do subsetor. Ou seja, dentro da eleição que hoje é feita com esses setores definindo quem irá os representar, agora a Prefeitura quer dividir mais ainda, particionar esses setores em subsetores, mas não de acordo com a nossa lei vigente. Então, se uma alteração deva ser feita, essa proposta ela tem que vir ao Legislativo para ser amplamente discutida. E por que eu estou alertando isso hoje, um dia antes da reunião? É porque a Prefeitura, utilizando dessa mecânica de ter a maioria no Compur, ela tem metade dos votos e o presidente ainda vota como voto de Minerva quando há um empate. É que,
Se a prefeitura quiser, ela vai dar um ar de eleição democrática dentro do conselho, que não há. Os próprios setores não estão definindo o próprio caminho. Então, não é uma questão agora de simplesmente falar o que, que o senhor entende, setor técnico, o que, que o senhor entende, setor empresarial, o que, que o senhor entende, setor popular. Se a prefeitura fizer como ela faz constantemente e bloquear todos os seus votos dessa metade da pizza, não há espaço, de fato, para a democracia na nossa cidade. E coloco aqui mais um detalhe, que isso não acontece só no Conselho Municipal de Política Urbana. No Conselho Municipal de Meio Ambiente também, idem, idem, é que nós precisamos de trazer realmente, se queremos uma representação democrática popular, não dá para a prefeitura ter maioria dos votos na hora que bem entende. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Assuntos relevantes, vereadora, presidente Nery Aquino. Boa tarde. Primeiramente, eu gostaria de deixar um abraço para o Anderson, para o Clébio, para o Cícero e Wander e para o Gilmar, que são os nossos garçons aqui. Hoje é o dia do garçom. O meu carinho a vocês, o meu muito obrigado por todo o carinho que tem por nós. Anderson, te amo, obrigada, tá? Por estar aí com a gente todos os dias. E falar sobre uma visita que nós fizemos hoje. Hoje nós fizemos um turismo na cidade administrativa. Eu, Flávia, Marcela, Fernanda, Marli. Foi uma manhã muito gostosa e muito proveitosa. Fomos recebidas pelo nosso querido ex-vereador e atual secretário Matheus Simões, que nos recebeu com muito carinho, com muita atenção, e pelo secretário estadual de saúde, o doutor Fábio. Quero deixar aqui registrado o meu agradecimento. Nós levamos algumas demandas com relação à saúde da mulher e, principalmente, a preocupação mais atual, que é com relação ao câncer de mama e os números alarmantes que estão por vir. E encontramos lá apoio dentro do debate dessa demanda. E creio que aquilo que foi buscado vai ser conquistado, já que nos receberam com muita presteza e com ansiedade para poder colaborar. E já deixo aqui, já estamos pedindo uma agenda com o doutor Jackson para fazer a mesma visita, mostrar os números e a situação atual de Belo Horizonte, que a nossa preocupação, quando nós procuramos o governo de Estado, é porque a demanda do interior e da grande BH também vem para a capital. E a vida de todas essas mulheres nos importam. Zé Ferreira, ouvindo aqui o seu desabafo, meu querido, preocupa com isso, não. Adjetivo do prefeito não pega na gente. O nosso trabalho pode não ser importante para ele, mas nós temos a cidade inteira que depende da nossa atuação. Vamos continuar o nosso trabalho aqui, vamos continuar agindo, fazer o melhor para a nossa cidade. Eles precisam da gente, a cidade precisa da gente. E, como eu disse ontem, o seu mandato, o meu mandato, a nossa eleição, não depende da eleição do prefeito. É diferente. Somos lideranças eleitas. Essa casa faz o seu trabalho independente da 1212, cada um se respeitando. Se ele não nos respeita, é um problema único e exclusivo dele. Nós vamos continuar respeitando a prefeitura e a simbologia, principalmente, do Executivo Belo-Horizontino. Obrigada, gente. Boa tarde. Obrigado, presidente. Para assuntos relevantes do dia, vereador Léo. Vereador Léo não aceitou. Para assuntos relevantes, vereadora Marcela Trópia. Muito obrigada, presidente. Queria agradecer o voto de confiança de todos vocês aqui hoje, somente uma abstenção no nosso projeto. Isso é muito simbólico, presidente, especialmente depois do dia de ontem. Acredito que a Câmara Municipal mostrou uma maturidade gigantesca de convergir aqui pessoas que divergem em vários momentos, que divergem ideologicamente, de partido ou em função da base a qual pertencem, e a gente conseguiu unir todas essas pessoas em prol de um princípio que é um princípio da administração pública, que é a transparência, no qual eu, como gestora pública, fui forjada, e agora a Câmara manda o seu recado para a Prefeitura de que quer sim
mais transparência, que a cidade quer mais transparência e que isso não é uma pauta ideológica, que isso não é uma disputa política. Isso é um trabalho em prol da cidade. Então, eu queria agradecer todos os meus colegas aqui pela confiança, os que foram relatores em primeiro turno também, que eu sei que fizeram um trabalho belíssimo de estudar o projeto, de propor melhorias. E agora vamos debater as emendas com muita tranquilidade, porque eu tenho certeza que elas vão tornar o projeto ainda mais qualificado para trazer transparência de verdade para Belo Horizonte. Muito obrigada, presidente. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Macaé Varisto. Olá, eu quero, nesse dia, além de seguir a saudação da nossa presidente vereadora Nelly a todos os garçons da casa e a todos os garçons que atuam aí pelo Brasil afora, em especial os da nossa cidade. E eu quero fazer uma saudação especial aos estudantes. Hoje, dia dos estudantes, né? Nós temos mais de 45 milhões de estudantes da educação básica brasileira. E eu quero levar essa saudação a esses estudantes, lembrando que eles seguem na luta pela revogação da Emenda Constitucional 95 de 2016, com gestão de investimentos para a educação, para a saúde, para a assistência social. Em defesa do Plano Nacional, Plano Estadual e Plano Municipal de Educação, que também desenhou com a participação popular de gestores, as famílias, estudantes, qual a educação que nós queremos, né, para o nosso país. Obrigado, vereadora. Para assuntos relevantes, vereador Léo Burguês. Ele está... Coronavac. Está um pouquinho só, pesado. Ele deve estar no iPhone, sabe que no iPhone... Estou feliz. Já foi dito desde o começo. Finalmente. Vamos ver aqui, peraí. É, ela dói demais, parece que não. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Bela Gonçalves. Pessoal, boa tarde. Vim aqui trazer um tema que eu sempre trago para esse microfone, que é a situação das famílias sem casa no estado de Minas Gerais e no município de Belo Horizonte. Não sei se vocês viram, mas a Fundação João Pinheiro soltou um estudo de que Minas Gerais tem cerca de 500 mil famílias sem teto. É, portanto, o segundo estado com maior déficit habitacional. Esse déficit habitacional cresceu em 18,8% nos últimos 4 anos. Essa é uma situação catastrófica. Uma catástrofe ainda maior, o silêncio diante dessa situação que impõe às famílias ou a condição de terem que ocupar para ter o direito à moradia, e a gente sabe que ocupar é um direito, toda vez que morar é um privilégio. E num estado em que 500 mil famílias não têm onde morar, morar é um privilégio, infelizmente. Ou terem que amargar, ter que escolher, muitas vezes, entre colocar comida na mesa ou pagar o valor do aluguel. Vale ressaltar que o governo federal destruiu as políticas habitacionais. O governo estadual está destruindo a Coab, e já destruiu há muito tempo, as políticas habitacionais. E aqui no município de Belo Horizonte, temos apresentações muito tímidas nesse sentido e muito insuficientes. A prefeitura pretende construir, nesse período, segundo as suas metas, suas próprias metas, de 400 a 600 unidades habitacionais. O que é isso? Perto do número de famílias sem casa que nós temos. Então, eu vou vir sempre no microfone para ressaltar isso, mas acho que com o estudo recente da Fundação João Pinheiro, era importante trazer esse tema à tona. Um segundo tema, no minuto que me falta, né, é dizer
que a CPI da BH Trans tem caminhado com muita consistência e é um dos processos investigativos mais fortes que a gente já presenciou aqui dentro da Câmara Municipal. Hoje, nós pedimos a quebra do sigilo bancário, telefônico e de dados de 19 empresários de ônibus da nossa cidade. Somando outras pessoas envolvidas, tanto na auditoria como no contrato de 2008, que dá origem à concessão do transporte, são 31 pessoas com o pedido de quebra de sigilo bancário e telefônico. A gente espera com isso, né, que os atores da justiça e da prefeitura não se mobilizem para tentar ofuscar o que já está mais que evidente para a cidade, que nós estamos reféns de um cartel de transporte público e de um contrato que só piora a qualidade do transporte e aumenta a tarifa. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Para assuntos relevantes do dia, vereador Cláudio do Mundo Novo. Muito boa tarde, presidente, nessa sessão, professor Juliano Lopes. Boa tarde, seu secretário, o senhor da Sabu, nesse momento também. Boa tarde, vereadoras e vereadores, vocês que nos acompanham aí pelas redes sociais, sejam muito bem-vindos também aqui na nossa casa. Eu queria também parabenizar Vossa Excelência, vereadora Marcela Trópia, pelo seu projeto, o qual tive o prazer de ser relator na área da saúde, né, na Comissão da Saúde, um projeto belíssimo sobre transparência e que vai ajudar muito a população de Belo Horizonte a entender melhor quanto a essas questões, né, de problemas decorrentes ao clima, ao tempo, enfim, todas as questões que houverem que vá atingir a população, estará de transparência na nossa cidade e também através dos órgãos públicos aí da prefeitura. Enfim, parabenizo a Vossa Excelência, que Deus te abençoe também. E, claro, que na sexta-feira, no seu aniversário, daremos um abraço à Vossa Excelência e, com certeza, tem um presente reservado para você, de Deus, no seu aniversário. Também queria parabenizar o vereador José Ferreira, né, que também fez requerimentos na Comissão de Saúde para visitas técnicas aos SERSANs, para a gente poder analisar, discutir, propor melhorias para os SERSANs, enfim, tanto o vereador José Ferreira como a vereadora Duda Salabé, e aqueles outros vereadores que quiserem participar, né? A Bela Gonçalves também diz que vai conosco em outras visitas. Então, muito importante nós todos participarmos das visitas técnicas para ajudarmos ainda mais os equipamentos da Prefeitura e propor, né, melhorias para os equipamentos da Prefeitura. Então, parabenizo o colega José Ferreira e estamos juntos na Comissão de Saúde para melhorar ainda mais a nossa cidade no que diz respeito à saúde de Belo Horizonte. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Para assuntos relevantes do dia, vereador Marco Crispim. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. Aproveitar o momento, já que estão todos parabenizando, parabenizar a Marcela pelo projeto, ao Anderson e, assim, todos os garçons da casa, e também os estudantes, né, como bem lembrado pela Macaé, hoje se comemora o dia dos estudantes, também dos estudantes de direito, né, os advogados, mas nesse caso não há muito o que comemorar, né? E a minha fala aqui vem muito, tem muito a ver com o sentimento da minha filha na volta às aulas, toda empolgada, querendo retornar para os estudos, e ao deparar ali, encontrou com a greve sanitária. Então, ela voltou muito triste, chateada, porque foi-lhe retirado ou negado o direito de estudar. Então, hoje, no dia do estudante, a reflexão que fica é: temos que pensar no futuro do nosso país. Não podemos mais, né, postular a volta às aulas. Temos que brigar, temos que incentivar os estudos. E no dia do estudante, a todos os professores, a todos aqueles que estão à frente, direção, toda a diretoria das redes municipais, estaduais e particulares, né, que tem motivado aí a volta às aulas, unir com o objetivo de estar pensando no futuro da nossa nação,
no futuro das nossas crianças e adolescentes, e por que não os nossos jovens? Aí lembra também das faculdades, recentemente recebi um grupo de jovens que estavam brigando pela volta das aulas presenciais no ensino superior. Então, num dia como o de hoje, no dia dos estudantes, eu queria chamar a atenção que há pouco a comemorar nesse período. No passado recente, estávamos cobrando a vacina para que a rede de educação voltasse a funcionar. Hoje, esse já não é mais o ponto. E aí, outros pontos têm sido levantados com o único objetivo de adiar ainda mais as voltas às aulas. Então, a minha solidariedade, o meu parabéns de forma branda, porque gostaríamos de estar comemorando a volta às aulas, mas infelizmente ela tem sido negada o direito. Então, vai aqui essa reflexão nesse dia. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Para assuntos relevantes do dia, vereadora Flávia Borges. Obrigada, senhor presidente. Com certeza faço as palavras do nosso querido colega Crispim, as minhas. Não há o que comemorar nesse dia do estudante. Nós, além de estarmos deparando aí com uma greve absurda, uma greve sanitária, os alunos que já voltaram das escolas particulares, eles estão tendo um protocolo muito rígido. Então, os alunos de ensino médio, falo aqui do meu filho, ele tem uma semana de aula por mês. Isso inviabiliza totalmente um retorno, né, a questão de aprendizado, realmente não se cria uma rotina. Então, nós precisamos urgentemente rever os protocolos, o distanciamento, que atualmente é de 2 metros, impossibilita que as escolas coloquem, né, mais aulas, os alunos têm uma frequência maior de aulas. E a gente precisa rever isso, como os outros lugares do Brasil. Belo Horizonte é o único lugar que tem um protocolo que é específico, que a gente não consegue entender, não consegue achar, não consegue saber de onde que veio esse protocolo, baseado em qual estudo científico. Então, a gente voltou muito só para cumprir uma aparência, uma exigência, mas não voltamos efetivamente com as aulas. Então, nesse dia do estudante, além da greve sanitária, precisamos rever os protocolos de volta das aulas, de funcionamento, né, o protocolo aí de funcionamento das escolas, para que a gente possa conseguir realmente ter uma volta efetiva. Muito obrigada. Obrigado, vereadora. Às 15 horas e 42 minutos, não temos oradores inscritos. Nada mais havendo a ser tratado, às 15 horas e 43 minutos, declaro encerrados os nossos trabalhos. Boa tarde a todos, até amanhã.